sim, papai! Ai, papi, que rico! Estamos de volta no nosso Retrô Metrô, aquele momento onde você pede a sua música, aquela que marcou, né? E a gente sempre recebe convidados especiais. Você pode participar pelo telefone 5180-228-228. E como eu havia falado que a gente sempre recebe convidados especiais, estamos aqui hoje com ele, Juninho dos Santos. Boa tarde, Juninho. Boa tarde, meu irmão. Boa tarde a todos os ouvintes aí. Seja bem-vindo aí à Rádio Nova Metrô. Prazer imenso, prazer meu de estar aqui, né, cara? Nesse movimento maravilhoso. É assim, papai. O Juninho que é um gaúcho aí, né? Veio de corpo, alma e coração. É, saiu daqui bem cedo pra estar aí batalhando aí por todo o Brasil, espalhando esse som aí que ele faz. E a gente sempre começa assim com uma curiosidade: como surgiu o interesse pela música? Vem de família? Vem. É, isso mesmo. Na verdade, o meu interesse pela música veio através do meu pai, né? Meu pai sempre. Na verdade, ele é músico também, hoje em dia não mais e tal. Mas ele que me inspirou assim a seguir esse caminho e tal, me deu todos os ensinamentos iniciais também, toca violão, baixo e tal. E o meu tio também canta um pouquinho, então a gente acabou ficando ali naquela família de música, assim, eu, pô, não tinha como fazer outra coisa. Não tinha coisa, como fugir. Né? Não tinha como. Legal. Pô. E então, tá, daí iniciou ali com, né, com o apoio do teu pai e tal, da família. E aí teve qual foi o primeiro grupo, assim, ou montou um grupo, ou já saiu cantando aí? Eu lembro até hoje que na rua de cima da casa da minha mãe tinha um lugar, ainda tem, né, chamado Cabos e Soldados, acho que você deve lembrar. E aí tinha uma domingueira que rolava lá, cara. E aí eu lembro que o meu primo teve a iniciativa de a gente criar um grupo, Tão Inocente o nome do grupo. E a gente acabou começando lá mesmo, né, no Cabos e Soldados, ali no clube. E dali eu conheci vários músicos. E eu tinha 14 anos na época. Olha isso. E aí já cantava lá, e já cantava no grupo. E aí eu conheci o meu primeiro grupo oficial, né? Que foi a galera que eu participei do Chance, que a gente estava conversando aqui e tal, da Etapa Pagode, que foi o grupo Imaginação. Coelho, Roger, vários amigos aí. Até não vi mais eles. Se eles estiverem aqui, por favor, entrar em contato. Entre em contato comigo, se estiver me ouvindo aí, por favor, cara. Seguinte, a gente estava conversando aqui nos bastidores aqui, que no concurso Chance, né? Eu não te falei isso, mas eu tava lá, eu tava recém iniciando aí, no ramo aí, e aí eu vi o grupo Imaginação, entrou e tal. Se eu não me engano, não sei se tu veio com uma rosa ou tu veio com cabelo loiro. E tal, e a galera comentava muito, pô, presta atenção nesse cara que ele tem a voz parecida com a do Belo, lembra o Belo. Já ouviu isso aí várias vezes? Já ouvi muito, eu ouço até hoje ainda, cara. É, isso mesmo, até o jeito de falar e tal. E chegou o Juninho lá e tal, e vou dizer, cara, não é querer dizer, mas eu acho que foi se não foi o grupo que era pra ser o vencedor, foi quase. Foi o segundo, assim, porque, pô, representou mesmo, mandou ver. E eu me lembro, nunca vou esquecer, daí eu conversei com o Thiago também, que fazia um som comigo. Thiago, que era teu vizinho lá, Thiago Marins. E ele falou, pô, conheço ele, pá, o cara. E aí eu lembro que a gente foi embora comentando, pô, esse grupo aí podia ter sido o vencedor, né? Mas faz parte, né? Concurso é assim, não, e não foi, dá pra discutir. E foi o primeiro da minha vida esse aí, na verdade. Depois eu participei mais um em São Paulo. E aí a gente perdeu feio. Ah, mas é bom perder, que aí o cara fica mais forte, fica, né? Vai se fortalecendo, é verdade. Então, cara, aí deu, no Imaginação chegaram a gravar alguma música na época? Gravamos uma música. A primeira música que eu gravei foi com Imaginação. Que eu, tipo, entrei em estúdio pra cantar e tal, que eu fiz também a letra e tudo. E foi a primeira que eu gravei, foi essa. Vou quebrar tuas pernas, então. Pra relembrar. Vou pedir ela aí. Meu pai. Cara. Não, se não lembrar, vai outra. Não dá nada. Deixa eu ver. Pelo menos o refrão eu vou lembrar. Então tá tranquilo. Caraca. Vamos lá, vamos tentar, né? E um mundo encantado de paz, a emoção, meu querer. Nossos olhares jamais se disfarçam, mas de alegria já vego o prazer. Espalhando sorriso no mar, na boca o gosto do fel.
Quem sabe a magia do nosso viver viaje na terra e nos leve ao céu. Olha aí, pai. Uau. Que isso, hein? Foi bom relembrar, cara, hein? Passou um filme na cabeça, confesso, hein? Confesso que essa eu não esperava, hein? Por essa eu não esperava, hein, Giovanni? Legal. Caramba, cara. Então, a primeira música aí do Juninho. O Juninho, pra quem não sabe também, Juninho é um grande compositor, além de um grande cantor aí. Ter essa voz aí maravilhosa que é comparado com diversos artistas. Comparado com um artista que tem um tamanho enorme aí, né? Uma responsabilidade enorme. O Juninho é um grande compositor aí. E já diversos grupos já gravaram aí canções tuas. Já, pô, aqui. É, até eu quero mandar um abraço pra um grande parceiro que acho que foi o grande incentivador de tudo isso, o Nenê. É o Cristiano Vilar, violão. Nenê foi um dos grandes. O primeiro, na verdade, o grande incentivador, né? Ele me conheceu através do Evolução na época e tal. A gente. É, Imaginação também, a gente tava tocando, ele veio, conversou comigo, falou, cara, pô, gostei, né, da tua voz e tal, e, pô, você aceita, de repente, fazer parte de algum projeto externo, assim, e tal, e eu falei, cara, legal, vamos conversar, era novão também. Sim. E tal, aí a gente conversou, aí eu mostrei algumas músicas pra ele, porque na época eu tinha vergonha, assim, né, devia ter feito umas 4, 5 músicas, assim, e tinha vergonha, ele falou, cara, tu não escreve, não, eu falei, olha, eu escrevo, mas, bom, não, me mostra aí, eu mostrei pra ele, aí lembro que depois ele reuniu a rapaziada e levou lá em casa. Aí foi o Dega, foi, ixi, vários amigos assim, foram na minha casa, onde a minha mãe mora até hoje, e aí ouviram as músicas, gostaram, e dali em diante ele levou meu trabalho pra frente e leva até hoje, cara. Legal. É, pois é, tem música no trabalho que ele fez, inclusive tá aqui o DVD do Motivo a Mais. Aí também. Tem música aqui, né? Tem música aí, pô. É, o Nenê mesmo. O Nenê que produziu. Cara, demais. Legal. Né? E tá, então depois do grupo Imaginação, aí tu continuou aqui em Porto Alegre, daí qual foi o momento que tu foi espalhar aí som? Depois do grupo Imaginação, aí acho que na metade da trajetória da galera eu conheci o André também, um grande parceiro, mandar um abração pra ele, deve estar aí, né, nos ouvindo aí. E ele... Tipo, tinha alguns contatos em São Paulo e tal, e a gente acabou indo pra lá. Eu não lembro a ocasião assim exata, mas a gente acabou indo pra lá pra tentar alguma coisa. E aí não deu em nada, voltamos. Aí eu lembro, cara, eu lembro do Dioguinho, violão, ele tinha um grupo, o grupo Doce Mel, na época. E eles foram morar em São Paulo, tava o Alex, tava o Teco, ixi, tava o Paulinho, o Xalá, tava a galera toda lá. E aí eu tinha, eu acho que eu já tinha uns 15 para 16 anos, aí eles lembraram de mim tocando na Restinga, num lugar lá na Tinga, e aí eles, né, o Alex na época tava saindo do grupo também, tava querendo fazer carreira solo, eu acho, e aí eles me ligaram, conseguiram o telefone lá de casa e tal, conversaram com a minha mãe também, era novão. Sim, tiveram que pedir a permissão. Pediu o aval pra minha mãe, aí ela foi comigo também, ficou um tempo, a gente foi pra São Paulo pra ver o que acontecia, e eu acabei integrando o grupo, que depois mudou o nome, né, passou a ser Contrariando a Regra. O Doce Mel passou a ser Contrariando a Regra, onde eu conheci esse malandro aqui. Foi aí que... Giovanni Bratiati. E aí a gente veio do Contrariando a Regra, moramos em São Paulo e viemos para Balneário Camboriú. A gente foi para Balneário, onde não tinha pagode na época, né, Brat? Não tinha quase nada, tinha só a casa do Ronaldo lá, um grande parte separada obrigatória. Aí a gente acabou fazendo um som... Chegaram com um diferencial. Exato, chegamos com um pagode, com samba. E a rádio era bem forte lá na época também, no movimento do samba, do pagode. A gente acabou criando uma raiz legal lá. Aí, do Contrariando a Regra, acabou surgindo outros grupos ali. Sim, mas... E a gente, aí a amizade, eu acabei fazendo uma amizade com aqueles outros grupos que iam surgindo. Legal. Foi aonde eu vim pra cá, eu tava conversando, até mandar um abraço pro Barbosa. Barbosa tá aí presente. E aí quando ele me conheceu também, que eu integrei um outro grupo chamado Na Vitrine, no final... Na Vitrine. No finalzinho do grupo, aí onde eu já tava com um contato armado pra ir pra Santa Catarina, acabei indo embora. E aí foi... Aí fui e fiquei lá, mas sempre venho ver minhas filhas, minha mãe, meu pai, todo mundo. Sim, minhas irmãs. Muito bom. E o Juninho contando um pouco da história dele aí pra galera que conhece também. O Juninho teve música tocando aí direto nas rádios aqui.
Tá estourado, rapaz, hein? Tá, saiu daqui, ó, oh, tá brilhando aí. Seguinte, 5180-228-228, 5180-228-228, os recados estão chegando aqui. Tem algum recadinho aí? Tem um bem especial aqui. Ah, é? Queria falar que o Juninho dos Santos é o máximo e queria pedir pra trocar a música dele, A Gente Já Era. Por favor, obrigada. Meu nome é Kathleen Vitória. Ah, caramba. Vamos tocar agora. Meu pai tá aí, dizendo. Aí, ó. É assim. Minha filhote, pai te ama, filhote. Eu tô te telefonando porque andei pensando no que aconteceu. Olha, eu não tô nem ligando se você tá namorando aquele antigo amigo meu. A gente só tá ficando, eu andei te ligando, mas você não me atendeu. Então não fica perturbando, deixa tudo como está e vai cuidar do que é seu. Não atendi e não atenderei. Terminou comigo, sem dizer aonde errei. Eu já te expliquei. Quando a confiança acaba, o amor se vai também. Se é assim que você quer, vai. Só não mete essa, é mais fácil dizer que não me quer. Tudo bem, agora eu já fui melhor. Ser sincera, a gente já era. Se é assim que você quer, vai. Só não mete essa, é mais fácil dizer que não me quer. Tudo bem, agora eu já fui melhor. Ser sincera, a gente já era. Isso é assim, papai! É o pedido da filhota. E tem mais recado, Cris? Boa tarde, Maurício e Cris. Parabéns pelo programa. Eu gostaria de fazer uma pergunta para este grande cantor e compositor, Juninho dos Santos. Como foi ouvir suas músicas estouradas nas rádios do Brasil? Love Love e A Primeira Vista, com participação da Amsterdã. E agora A Gente Já Era, com participação da Ana Clara. Parabéns. E uma palhinha ao vivo desse sucesso. Matheus. Matheus, nosso parceiro, tá sempre ligadinho aí. Alô, Matheus, obrigado, grande esse pergunta, cara. Pô, na verdade, cara, é uma sensação assim. Na verdade, eu ainda nem senti essa sensação, tá, sabe? De ter ela tocando no Brasil inteiro, né? Graças a Deus, as rádios que me acolheram, né? Assim como a Nova Metrô, serei eternamente grato a vocês, né? Mas, cara, quando eu ouço tocando essas músicas, assim, a gente tem uma sensação de dever cumprido, assim, sabe? Uma coisa... Saber que tá no caminho, legal, né? É, legal, faz, cara, pô, tô me dedicando, tô fazendo com carinho e a galera tá recebendo esse carinho através da música. A mensagem tá sendo transmitida. Tá sendo transmitida, exatamente. Então eu fico feliz demais, cara. Quando eu ouço na voz de outros compositores também, de outros cantores, né, as minhas músicas, também eu fico feliz, eu falo, cara, às vezes até nem acredito, eu penso, pô, mas... Será que fui eu mesmo? Que eu fiz, cara. Eu fico feliz demais, cara. Sou um cara bobo, assim, com essas coisas. Assim. Muito sou, bom. Fico bobo mesmo. E vamos lá. Vamos dar a palinha, né? A palinha agora. Que ele pediu. Ele pediu palinha de qual? Da nova? De todas, né? De todas? É. É, pediu de Love Love. Love Love. E A Primeira Vista, né? Vamos fazer um refrãozinho de cada um, então. Vambora. Agora. Foi amor à primeira vista, conquista, paixão no olhar, desejo, vontade de se entregar. Eu não sabia, o amor foi capaz de me transformar. Nosso amor é pra toda a vida e como eu adoro te amar. Você tem o dom de me realizar. O amor da gente é um sonho que eu não quero acordar, não. Participação do meu grande amigo Amsterdã. Aí, mas a primeira música que tocou foi essa aqui, ó. Juninho na Nova Metrô. É assim, papai. Uau. Pô, grande sucesso, hein? Eu curti esse EP aí quando saiu, né? Poxa. E também curti os clipes.
e tal, que tem esse aqui, A Primeira Vista, e o clipe com Amsterdã, né? Aí, e agora tem as novas versões, hein? CD quentinho pra galera, com versões ao vivo. Olha aí. E com as músicas novas também. E esse aqui, meu nome é Juninho. O que passou na tua cabeça? Eu botava, meu nome é Juninho. Pô, eu tenho algumas loucuras de compositor, assim. E nessa loucura aí, eu lembro que eu tava querendo fazer uma música que, tipo, falasse... Eu ouvia as músicas do Thiaguinho, assim, e, pô, ele falava o nome dele nas músicas. Sim. Mas eu queria fazer uma música que tivesse o meu nome na canção, dentro dela, né? Sem falar... Dentro da... Aí eu fiz essa música. Aí eu consegui fazer essa música aí. Agora. Eu procuro um nome, um alguém pra vida inteira, possa me fazer feliz, do jeito que eu sempre quis. Você vem me olhando assim, o desejo entra em cena, quero uma chance pra fazer valer a pena. Dança comigo, agarradinho. Qual o seu nome? Meu nome é Juninho. Eu tô querendo você, você também me quer. Então vem, vou beijar pra ver qual é. Se deu love, deu love, deu love. Se deu love, deu love, deu love. Se deu love, deu love, deu love. Eu e você deu love, eu e você deu love. Se deu love, deu love, deu love. Se deu love, deu love, deu love. Deu love, deu love, deu love. Eu e você deu love, eu e você deu love. Que isso, papai. Aí. Ô, ficou clima, hein? Ficou diferenciada. É, dança comigo agarradinho, qual o seu nome? Meu nome é Juninho. Aí. Boa, boa. E aí, Juninho, tipo, essa parada de composição, então tu acha, qual é a tua opinião quanto a isso? Tipo, acho que um artista... Claro, muitos têm limitações, mas acho que um artista tem que focar, assim, poder escrever suas próprias canções até para ter uma identidade. Exatamente isso. A minha opinião é exatamente essa. Porque, no meu caso, eu escrevo as músicas, mas eu sei que tem compositores que fazem assim, ó, eles escrevem as músicas pensando no artista que vai gravar. Tipo, vou fazer uma música, vai, pro Mumuzinho. Eu já faço num formato... que o Mumuzinho utiliza, né? Um formato musical que ele utiliza. Eu não consigo fazer dessa maneira. Eu consigo fazer uma música que vem no momento, assim, na minha cabeça. E aí... Se ela... Se identificar com alguém, legal. Mas eu procuro trazer elas com uma identificação própria, assim, né? Pra mim mesmo gravar. Até tem alguns amigos que falam, pô, mas aí você grava, eu gravo a guia, aí de repente o grupo vai gravar e fica diferente. Aí o cara fala, pô, eu falo, cara, é porque eu faço a música, tipo, pensando até mesmo em mim. Eu não penso em quem vai gravar, né? Então, mas eu acho que muito da identidade, o Imagina Samba faz músicas próprias, e o Ferrugem mesmo também tem os seus parceiros de composição. Sim. A galera dessa nova onda aí, nova safra do pagode. E eu acho que o sucesso dele se deve muito a isso. A essa identidade. A identidade que eles criaram. Que eles criaram através das próprias canções, assim. Ou até mesmo do círculo de amizade de compositores, assim, né? A gente tem também lá em Itajaí, né? A gente tem um círculo de compositores. Eu, o Marcelinho, o Cezinha, tem o Léo também, Léo Xará, e tem o Rafa também, que agora voltou para São Paulo. Mas a gente tem um círculo de compositores, assim, a gente acaba usando a mesma linhagem, e eu vejo que eles têm isso também. Muito bom. Então, acho que é o que contribui muito para esse sucesso deles, assim, né? E tomara que contribua para o meu também. Assim que tem que ser, né? Tem mais recadinho aí no 5180-228-228. Legal essa entrevista. A Ana Lúcia de Viamão, curtindo muito. Parabéns, Juninho é demais. Opa, obrigado, Ana Lúcia. Segue lá no Insta, lá, hein? @cantorjds, de Juninho dos Santos. Já aproveita então, já dá as redes sociais aí. O Insta é Juninho. O Insta é @cantorjds. Aí tem a página também, a fanpage lá no Face. E tem o meu perfil pessoal no Face também, onde eu, né, respondo a galera lá também, que é o Juninho dos Santos. É só Juninho dos Santos. Mas é @cantorjds, Snap, Instagram e assim por diante. Tá aí, @jds. Favor aí, galera, vamos seguir o Juninho. Pô, como é que vocês vão ficar de fora aí das novidades aí desse cara aí que canta muito, compõe demais aí e toda hora tá soltando novidade lá no, nas redes sociais. Então, bora seguir aí o cara, pô. Dá essa moralzinha pra mim.
Grupo Samba Bom, onde ele participou alguns sucessos. Tá virando moda. Aí. Oi, tá na cara. Sucesso na Rádio Nova Metrô. Sempre na escuta. O Matheus. Ô, Matheus. Matheus tá ligado, Matheus, hein? Tá acompanhando mesmo, cara. É. Então, vamos usa lá, aí uma palhinha dessas aí do Samba Bom, hein? Uma ordem. É engraçado que essa música tá virando moda. Foi uma, foi uma das últimas músicas que a gente gravou, né? Antes de seguir carreira solo. Sim. E a galera também acabar seguindo seus caminhos, assim, né? Eu mandar um abraço pro parceiro Japa também, que fez parte da história do Samba Bom aí. Estiver na escuta. Um abraço pro Juninho. Alô, Juninho. Vamos cantar. Trair o namorado tá virando moda. É dessa nova moda que eu vou falar. Tem quem ainda prefere fazer escondido, mas você não tem vergonha de mostrar. Não, não, fala assim no meu ouvido, não. Tô louco pra finalizar. Eu sei que tem namorado, marido, algo assim. Isso não faz diferença pra mim. Vou te pegar, vou te agarrar, te arrepiar. Quando colocar minha boca na sua boca molhada, você vai gostar, vai delirar, vai ensinar e aprender. Se quiser, pode praticar lá em casa. Eu vou te pegar, vou te agarrar, te arrepiar. Quando colocar minha boca na sua boca molhada, você vai gostar, vai delirar, vai ensinar e aprender. Se quiser, pode praticar lá em casa. Nova Metrô. É assim, papai. Oi, a música ele falou, oi. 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 Cara, aí pegou pesado agora. Aí pegou pesado. Vambora. Vambora. Oi, adorei você. Vamos deixar a conversa pro outro dia. Já deu pra perceber que também gostou da minha companhia. Oi, adorei você. Vamos deixar a conversa pro outro dia. Já deu pra perceber que também gostou da minha companhia. Oi, como vai você? Espero que esteja tudo bem. Prazer te conhecer. Será que posso ir mais além? Acho que não tem namorado. Não vejo aliança em sua mão. Dança comigo essa canção. Não vai ser fácil, mas eu vou tentar. Um abraço forte te beijar. Sei que tem tudo pra rolar. Oi, adorei você. Vamos deixar a conversa pro outro dia. Já deu pra perceber que também gostou da minha companhia. É assim, papai. Só sucesso, só pedrada, hein? Que uau. Isso, hein? Pô, muito bom. Pesado agora, Matheus, hein? Muito bom. Seguinte, Lin. Tem mais ainda. Por acaso, tu tá. Vai fazer alguma parada por aqui? Então, amanhã, né? Amanhã a gente vai estar no Boteco do Guerreiro. Em Alvorada, convidar a galera para comparecer. Tem um recadinho aí sobre isso, eu só quis tirar a dúvida que daqui a pouco... Aí, mandar um abraço ao parceiro Rocha também, dizer que estamos juntos, agradecer a moral, a oportunidade. Mandar um abraço para o Júnior também, todo mundo, pela moral, pela oportunidade de estar aqui, podendo estar contando um pouquinho da história, podendo estar cantando algumas músicas. Pedir desculpa para a galera pela voz estar um pouquinho rouca, porque o bicho está pegando, mas o coração está aqui, o coração está aqui. Tá lindo, tá lindo. Todo mundo ligadinho na Nova Metrô e ansioso pelo show do Juninho Santos amanhã no Boteco do Guerreiro. Opa! Queria mandar um abraço pro meu mano, o Mau Mau Becker. Eu, Léo Ferreira, de Alvorada. Aí, vai estar amanhã, então, no Boteco do Guerreiro. Aí. Salve, galera da Nova Metrô. É o Anderson Camargo, aqui de São Paulo, Capão Redondo. Curtindo muito, sonzeira. Essa tarde com vocês. Bem certinho, né? Ai, papi, que rico. Ah, replicou o que a gente sempre fala. Ai, papi, que rico. Tem mais? Fala, Ju. Manda um abraço pra gurizada antiga do Tão Inocente. Tocávamos juntos, lembra? Do Thiago, do Partenon. Oi. Uou, meu parceiraço. Pô, tô mandando um abraço pra todos lá, cara. É o grupo que eu falei, pô. Do meu primo lá. Ih, cara. Isso é muita história boa. Mandar um abração pra todos eles que participaram dessa trajetória aí comigo, cara. Aí, a galera que tava à procura do Juninho, né? O Juninho. Pô, tamo Juninho. Aqui, pô. Tá aí, ó. Galera tava à procura aí, acessou a Rádio Nova Metrô. Tá aí o homem aí, cantando. E contando um pouco da história dele.
Seguinte, nosso tempo não é aquela coisa toda, mas antes de falar da nova música aí, né, e também pedir uma palhinha, judiar mais um pouquinho aí do Juninho. Vamos aproveitar, né? Tá aqui, vamos ter que aproveitar. Mas fala um pouquinho das músicas que foram gravadas, assim, os artistas que já gravaram as tuas músicas, as tuas composições. A galera aqui no Sul, né, teve o Louca Sedução, que gravou, Tá Combinado. Acho que, né, os grupos de grande expressão. De grande expressão da região gravaram as minhas músicas. Sou grato a cada um deles por isso. É, como eu disse do Nenê, tudo por intermédio dele também. Mandar um abraço pro meu parceiro Gustavo Pirulito. A gente tem muita música junto, muita música boa também. Mandar um abração para ele. E o Sem Abuso gravou uma música minha que também acho que tocou bastante aqui, tocou lá também, tocou em São Paulo também essa música. Olha que aí. É a música Joelho Chora. Olha aí. E é uma música que eu gosto muito, a música que eu vou regravar também, quando tiver a primeira oportunidade, vou regravar. E recentemente o grupo Sambaí do Rio, eles gravaram uma música de trabalho, é minha, que é Flashback do Prazer. É minha, do Rafa e do Léo Xará. Olha aí. Música boa também, eu gosto, cara, muito dessa música. Então são essas músicas, mas tem mais. Não, tem mais gente, tem bastante. Né? Pessoal de São Paulo também lá. Tem. É que assim na cabeça acaba. Fugindo, acaba não vindo, né? Acaba não vindo assim, mas tem uma galera. Mas, olha, gente, de sucesso, não tem ninguém ainda, não. Que isso, mano. Todas são sucesso. Inclusive. Tem o do Louca e do. Tu lembra qual que é a do Louca? A do Louca é. Deixa eu lembrar aqui. Acho que faz um bom tempo também que eles gravaram, né? É Papo Furado. Do Louca é Papo Furado. Linda música. Fazer um trechinho. Sem essa de papo furado pro meu lado, se me quer também. Não consigo acreditar que o nosso amor se acabou, não. Sempre fica me ligando quando o seu sono não vem. Então melhor parar com isso pra não magoar ninguém. Para de brincar comigo, nos fazer correr perigo. Se não vai mais ficar, para de me ligar. Deixa o meu coração ter alguém. Para de brincar comigo, nos fazer correr perigo. Se não quer mais ficar, para de me ligar. Deixa o meu coração ter alguém. Eu vou fugir pra outro lado. Não tô no seu papo furado. Brincar de namorar, vê se vai enganar outro alguém. Eu vou fugir pra outro lado. Não tô no seu papo furado. Brincar de namorar, vê se vai enganar outro alguém. Opa, papo furado. Oh? É bonito, tá aí, ó. Nossa, aí é lindo, hein? Já, hein? Oh, mano. Alô, Gustavo. Alô, Lelê. Aí, ó. Vamos regravar. Vamos regravar que tá. Cara, bom demais. Essa música eu gosto. Boa, essa música eu gosto muito mesmo. Só coisa boa, pô, maravilha, cara. Então aí o Juninho lançando aí o seu álbum aí, que tem metade ao vivo e duas inéditas. Aí, pô. Na Pressão é o nome, e é o nome da primeira faixa também, né? É a música que vai chegar. Essa aqui. Aí é o carro-chefe? Já, essa aí mesmo. Na Pressão, lançada. Lançar aqui agora. Primeira mão. Rádio Nova Metrô. Olha aí! Primeira mão aqui. Na Pressão. É assim, papai. Que linda, hein? Vamos nela? Vai, né, nela. Agora. E essa música. É uma das. Não, na verdade tem duas músicas nesse disco que não são de minha autoria. E essa é uma delas. Quero mandar um abraço ao seu parceiro Juroniquimba, um dos grandes responsáveis também por tudo isso que a gente tá vivendo. É assim que é. Será que ela tem dono? Vai ser minha se não tem. Assistir é muito pouco. O que ela quer eu não durmo sem. Hoje eu tô pra lá de solto. Tô maldoso, muito perigoso, querendo fazer acontecer. Num jogo louco de prazer. De prazer.
Essa mina tá de brincadeira, deixando a balada inteira pirando no sex appeal, provocando a rapaziada, invejando a mulherada, mexendo com o quadril. Quem vai ter a coragem de chegar? A chance é tipo um milhão, mas tô dentro, vou chegar pra ganhar, na intenção de partir daqui pra outro lugar. Com essas luzes, com esse som no quarto escuro, só pra gente se amar, na pressão. Ai, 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 na pressão. Ai, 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 ai. O Juninho na pressão. Ai, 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 ai. Nova metrô. Ai, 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 a pressão. Será que ela tem dono? Que isso, pai! Ai, pai, que rico! Que pressão, hein? Ô, já é sucesso, já é sucesso. É, já vai entrar aqui direto. Você tá aí. Direto na programação, né? Primeira mão. É. Ai, ai, ai. Ah, é. Linha, né? Gostei, hein? Gostei, coisa linda. É, então vamos falar então também dessa música. A Gente Já Era, participação da Ana Clara, essa música que tá, tá no YouTube também. Isso, tem um clipezinho, tá, né? Tá com o clipe lá, exatamente. Clipe. A gente gravou, né, faz uns 6 meses, mais ou menos, que a gente gravou essa música, cara. Tá legal, e, tá rodando bem. É, tá. E eu lembro que a Ana Clara, a gente se conheceu há muito tempo atrás, na verdade. No começo da carreira dela lá, o Giovanni tá rindo. Que ela realmente foi uma grande amiga que eu tive, assim, que eu tenho até hoje. Sim. Só que pela distância de ela tá viajando e trabalho, e, né, vivendo um momento bonito aí no cenário. Graças a Deus, graças a Deus. A gente acabou não se encontrando mais. Mas essa canção eu fiz pra gente gravar juntos. Há uns... Fez eu e o Marcelinho essa música. O meu grande amigo que eu tenho um grande irmão também, que a gente tem muita música junto também. Então a gente fez essa música pra gravar com ela, na época do Samba Bom ainda. E aí, né, com o passar dos anos, a gente acabou conseguindo reunir essa parceria de gravar com ela, mandar um beijão pra ela aí. Depois vai nos assistir, tá nos ouvindo aí. E a galera ainda que ainda não assistiu aí, né, joga no YouTube aí. A Gente Já Era. É, A Gente Já Era, Juninho dos Santos. Dá aquela palhinha gostosinha aí. Agora, pra gente vambora. Cantar pra subir. Vambora. Aí, galera, só acessar lá Juninho dos Santos, todas as redes sociais. A Gente Já Era. Eu tô te telefonando porque andei pensando no que aconteceu. Olha, eu não tô nem ligando se você tá namorando aquele antigo amigo meu. A gente só tá ficando, eu andei te ligando, mas você não me atendeu. Então não fica perturbando, deixa tudo como está e vai cuidar do que é seu. Não atendi e não atenderei. Terminou comigo sem dizer aonde errei. Eu já te expliquei, quando a confiança acaba, o amor se vai também. Se é assim que você quer, vai. Só não mete essa, é mais fácil dizer que não me quer. Tudo bem, agora eu já fui melhor. Ser sincera, a gente já era. Se é assim que você quer, vai. Só não mete essa, é mais fácil dizer que não me quer. Tudo bem, agora eu já fui melhor. Ser sincera, a gente já era. Já era. Oh, tá de sacanagem, quer fazer o... Tá de sacanagem, quer fazer o Junovelo chorar. E o Junovelo tava... pegamos ele aqui. Não, pegamos o Juninho cantando. Rolou a lágrima de lado ali. É. Deu aquela aqui. Não, mas brincadeiras à parte, eu me lembro como se fosse ontem. A gente tava conversando, eu sou muito amigo do Belo. Ele me fez esse convite pra gente estar aqui representando e tal, e fortalecendo. Mas há alguns anos, um ano atrás, eu acho, a gente tava conversando. Aí falando, pô, já ouviu o CD do Juninho lá? Aí, e isso, a gente, pô, foi aí que eu baixei e tal pro meu... meu iPod, a gente ficou trocando ele. Pô, aquela lá, aquela... No caso, são essas aqui, né? Que a gente pediu aí pra cantar. E ele falou, pô, esse cara, pô... Esse cara canta, né? Cara, manda ali. O cara canta. E a gente falou, pô, o cara canta. Canta pouco, canta, né? Canta pouco, né? Então tá, tem o último recadinho aí pra ele?
Manda um abraço pra toda a equipe do Boteca do Guerreiro, em especial pro meu irmão Mau Mau. E queria avisar que amanhã vai bombar com o Juninho dos Santos. E todos da Nova Metrô estão convidados. Abraço do Luizinho de Guaíba. Aí, Luizinho, tamo junto, meu irmão. Ó, segue lá no Insta, dá uma moralzinha. Um abraço pra você e família aí, Boteco do Guerreiro amanhã. Olha tudo aí, nosso. Todo mundo lá. Contato... É um presente pra ele aqui, o fone, vamos dar um fone personalizado pra ele. Aí, meu parceiro. Olha aí. Ganhou, hein? E o contato pra show, então? Contato pra show, Giovanni Pratiati, 47-DDD, 9617-5305. Aí, ó, 47-9617-5305. Aí, fechou. É só conectar que... Só solicitar que a gente vem correndo. Tá tudo certo. Passa aqui na Nova Metrô primeiro, depois a gente vai. Coisa linda. Então tá, esse foi o Juninho dos Santos. Vamos embora batendo na palma da mão, cantando o refrão do Na Pressão aí pra gente... Agora! É, gostei dela. Vambora! Na pressão! Ai, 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 ai. Ai, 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 na pressão. Ai, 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 com Julinho na pressão. Será que ela tem amor? É assim, papai. Esse foi o Julinho Santos. Tava assim. Daqui a pouco a gente volta, hein? Bem certinho, né? Papi, que rico.